Aqui é o Guilherme Spilak, guitarrista do String Breaker and the Stuff Breakers, e bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje eu falo a respeito da Little Wing, faixa do álbum Axis Bold as Love, do Jimi Hendrix. Antes de começar a falar da música, eu acho interessante comentar a respeito dessa coisa que o Hendrix tem na condução dos acordes. Então, em vez de tocar um acorde e fazer uma levada nele, ele toca o acorde e cria um contraponto ou uma melodia. Ele nunca fica estático no mesmo acorde, ele está sempre desenhando melodias e contrapontos e acrescentando ideias no arranjo. Então é bem interessante isso. Isso é uma característica bem marcante na carreira dele, né? Não só na Little Wing, como em várias outras músicas. Então vale a pena ouvir aí as músicas da carreira do Hendrix e reparar nessas guitarras que vão cantando aí nos arranjos. Little Wing tem uma harmonia relativamente simples, né? Então o que deixa ela realmente interessante é justamente esse approach de conduzir de uma maneira que a levada também seja uma melodia, né? Então o arranjo é bem complexo no fim das contas. A harmonia dessa música está basicamente no campo harmônico de Mi menor, né? Nós temos Mi menor, Sol, Lá, Mi menor. Depois temos um Si. Aí temos um Si bemol maior, que é um sub-5 para o acorde de Lá menor, é uma preparação só. Depois ele, no mesmo compasso, ele toca um Dó. Né? Depois disso um Sol, um Fá, que eu considero um empréstimo modal do campo harmônico de Mi frígio. Né? Por que Mi frígio? Porque Mi menor com a nota Fá, você vai encontrar a escala de Mi frígio, né? Que faz parte da escala de Dó maior e tal. Depois desse Fá, ele toca um Sol, um Dó e por fim um Ré. E assim se resume a harmonia. Só que em vez de só fazer uma levada em cima desses acordes, ele cria essas texturas. Então, começando pela intro, ele chama o acorde de Mi com as notas Mi e Si aqui na casa 12. Né? E aí ele ataca o Mi na corda solta aqui. Aí ele faz uma frase que usa as notas da pentatônica de Mi menor, né? Só que elas também dialogam com o acorde de Sol menor, né? A pentatônica tem aquela coisa do relativo, então essa pentatônica vale tanto para Mi menor quanto para Sol maior, então ela é uma boa interseção entre esses dois acordes, né? Aqui você pode entender isso também como uma inversão, né, do acorde de Sol, com baixo na terça, depois acrescentando a sexta e a nona, né? Então nós temos nessa parte. Aí daqui ele já dedilha a quinta, né, uma nota Ré, e faz uma frasezinha aqui na ponta, onde ele usa as notas Sol e Lá, né? É uma nona e volta para a nota Sol. Depois disso ele monta o acorde com a terça maior e usa uma frase variando aqui a terça maior e a quarta, né? Então depois disso ele encaminha para o acorde de Lá e ele começa aqui com uma frase, né? Quarta para quinta para sétima. Depois, né, terça, quarta, terça, tônica. Aí de novo, a quarta para quinta para sétima. Depois disso ele usa tônica, nona, quarta, para direcionar para o acorde de Mi, né? Lá, Si, Ré, Si, Ré. Então puxando aqui já para o Mi menor, que ele toca. Dá uma beliscada na quarta aqui com o dedinho, né? Que é uma nota Lá. Volta para a terça menor. E depois disso ele usa uma frase na pentatônica de Mi menor também, para direcionar para o acorde de Si menor, que é o quinto grau. Ele faz Si, nona, terça, nona, tônica, sub 5 do Lá e o Lá. Aí aqui ele toca, né, uma ligadura da sétima para tônica, né, do Sol para o Lá, com a terça junto. Volta, nona, tônica, sétima, tudo com a terça junto, né? Ele volta aqui para o acorde de Dó maior, porque esse compasso aqui ele tem os dois acordes, né? São dois tempos no Lá, dois tempos no Dó. Então, quando ele volta no Dó, tem quarta, terça, né? Pensando aqui na tríade de inversão com a terça no baixo. Aí ele usa o Lá para o Si para direcionar para o Sol, né? Si terça de Sol maior. E aí ele usa um Sol sus. Vai para o Lá, volta para o Sol, retorna para o Fá. Depois disso, Dó, Ré. E ele faz a volta aqui com a sexta, quinta, quarta, nona e o acorde maior. Depois disso ele volta chamando o acorde de Mi aqui pelo meio Si. Né? Usa
uma ligadura entre o ré e o mi, sétima e tônica, e aí ele usa a oitava, né? E uma frase para chamar o sol. Sol com o dedão, porque ele vai fazer aqui nona e quinta, tônica, nona de novo, terça, nona, resolve na tônica, lá, de novo a mesma frase, né? Nona, tônica, sétima, vira um dó, né? E aí, mi menor. Então essa frase, além de estar representando o acorde de dó, ela ainda encaminha para o mi menor. De novo eu uso aqui a quarta. E é interessante, porque ele dedilha terça, sétima, quarta, que é um lá, para direcionar para o si, que é a quinta do mi, e que também é a tônica do acorde de si, né? Que é o próximo acorde na harmonia, que ele põe no grave. Então fica... né, faz uma melodiazinha aqui, si, dó sustenido, si, lá e fá sustenido, né? Então, tônica, nona, tônica, sétima, quinta, aí ele usa a quarta também, né? Também aqui o sub 5 com a quarta e cai no lá. De novo a mesma frase. Minha quarta, terça em cima do dó, que vai pro sol. Sol de novo, quarta, terça, fá sus. Aí dó com baixo em sol e o ré. O segundo verso. Slide pro mi. Aí ele faz uma frase legal aqui pensando como se fosse um mi dórico, né? Um mi com sexta maior. Aí ele dá ênfase no si, que é a terça de sol, e é para onde ele vai. Quando ele cai no sol, ele usa de novo nona e quinta, só que agora elas caminham para terça e sexta maior, né? Lá menor, frase na pentatônica de lá menor, agora tônica, terça, quarta, quinta. Aí ele usa o lá pro si para voltar pro mi. De novo, a quarta aqui. E agora ele faz uma frase legal, ele puxa o si pro lá e toca do lá pro si de novo para chamar o acorde de si, né? Também o mesmo esquema da intro, né? Nona, terça, nona, tônica, sub 5 do lá. E aí no lá ele faz uma frase legal. O lá já seria o modo dórico, né? No campo harmônico de mi menor. Então ele tem sexta maior, ele faz aqui, né? Quinta para sexta maior e volta na quarta. Depois disso, tônica, terça com a quinta, tônica, sétima, terça. E aí vira o dó, né? Ele faz... de novo, quarta para terça, e resolve, né, encaminhando para o acorde de sol. Daqui ele usa aquela estrutura da nona e da quinta, ele puxa da terça para a nona, depois a tônica, depois volta na nona. E aí ele usa o acorde sus. Vai para o lá, dó e ré. Bom, depois do segundo verso, né, ele começa o solo, propriamente dito. São mais ou menos dois ciclos, né, na verdade um pouco menos, porque o fade vem cortando... aí na segunda repetição da base. Ele trabalha em cima da mesma harmonia, só que agora a levada é mais rasqueada, né, para que se abra espaço no arranjo para o solo pintar. E ele fica basicamente na pentatônica de mi menor aqui no shape 1, né? A primeira frase que ele faz é sobre o acorde de mi menor, e é, né, mi pro ré, depois mi pro ré de novo, volta pro ré, depois si, ré, aí entra o acorde de sol e ele resolve na nota si, que é terça de sol, né? Então... né, ele dá um bend release do mi pro ré, né? Uma sexta pra quinta em relação ao sol. E resolve na tônica. Sol ainda. Pra sair desse acorde, né? Pro próximo, que é um lá, ele faz uma frase que é um bend do lá pro si, que é nona pra terça. Quinta, né? O ré. Volta do si, que é terça, pro lá, que agora é a fundamental do acorde de lá, que pintou na harmona, né? Então... né, e a próxima frase fica na pentatônica, né? Brinca com essa coisa do lá, si, lá, depois lá, si de novo, si, lá, sol e mi, por fim, que é o acorde que entra. E aqui ele faz de novo uma frase na penta de mi, sobre o acorde de mi, ainda com essas notas, né? Aqui eu tenho o acorde de si agora, ele dá um slide pro lá,
põe a nota Si, volta pro Sol. Não, aquela passagem no... Aí, ainda em cima do acorde de Lá menor, ele faz o... mais um bend pro Si. E ele volta, né? Release, Ré, Si. E aí entra aqui a harmonia, o Sol, o Fá, o Dó e o Ré, né? Ele faz... né? Seria o Sol maior. Né? Sobre o Fá. Então... né? Que nem aquela ideia da base. Ele usa aqui nona, terça, tônica, que é um acorde de Dó. Então duas vezes essa frase. Ré. Né? Segunda, terça, quarta, terça, segunda, tônica. Mais uma vez, o harmônico é alavancado. E ele volta no bend de novo do Ré pro Mi. E agora ele faz uma frase aqui na pentatônica. Né? Em vez do... mas tem o mesmo sentido, né? Vai para a mesma nota, vai para o Si, porque aqui entra o acorde de Sol. E aí ele faz, né, essa brincadeira do que seria um Si uma terça e um Sol uma tônica, né? No acorde Sol maior. Então temos... né, o release porque entrou o acorde de Lá. Ele resolve no Mi. E aí a música vai abaixando e termina por aqui a melodia, né? O que a gente consegue ouvir com bastante clareza termina aqui. É isso aí. Eu espero que eu tenha ajudado vocês. Que vocês tenham curtido esse vídeo. Que vocês se divirtam tocando Little Wing. Né? Vale a pena. É, abre a visão do guitarrista para uma outra maneira de conduzir as suas harmonias. A gente se vê no próximo vídeo. Agradeço a atenção de vocês. Agradeço também a Labella Strings, a iStrings, né, que é a importadora oficial das cordas aqui no Brasil, a Purple Cases, né, que me apoia com o meu pedal board, e a Gato Preto Classics, né, que tem esses amplos bacanas aí que a gente usa no vídeo. Bom, galera, é isso aí. Muito obrigado. Até a próxima e valeu!